Fala galera, Dog Dendário pra mais um super vídeo incrível aqui com meu amigo Catnip! Amigo não, não sei de nada disso aí não, viu? Ah, hoje a gente é inimigo, porque a gente vai fazer aqui, ó, uma competição de snowboard pra ver quem que é mais rápido. Tá valendo o que? Tá valendo o que isso aqui? Duas caixas de todinho, que tal? Perfeito, perfeito. Ah, eu vou ganhar todinho. Tu vai competir com essa pranchinha aí, é? Uai, que tem? É bonitona, a craft que me deu de presente. Vamos, quando quiser. Quando caiu o floco de neve ali, ó, foi. Tá caindo toda hora, seu besta! Ah, tá caindo toda hora, beleza. É... Já tá roubando. Olha, aí já, né? Peguei dinheiro ali. Tô roubando o que, rapaz? Ai, tá que salto do caramba! Ó, isso aqui é dinheiro, ó, tem que pegar. Ué, que não, dinheiro, que dinheiro, que é checkpoint, é bandeirinha, tu é louco, achei que era dinheiro no chão. Ó, tem que passar no vermelho pra pegar a velocidade aí, tá bom? Ai, que vermelho, o vermelho mata a gente. Eu fui tentar, mentira, eu só errei mesmo. Ei, já perdeu, já perdeu, já desistiu, já capotei o corte, desisti o quê? Ah, não, as bolas não, eu já sempre perco com as bolas. Ai, ai, bate nelas. Ai, eu sou o inimigo das bolas, não tem como. Eu não acredito que tu bateu, Doug Day. É difícil, ela sempre me derruba. Eu tô com dificuldades hoje aqui, ô Ketchup, vou falar pra tu. Já que cheguei, esqueceu os óculos em casa, foi? Que cheguei, o quê? Eu tô aí com burrice mesmo. Ai, ai, isso aqui tá mais difícil, viu? Ah, não, eu tô longe. Eu morri por retângulo. As formas geométricas estão... Não viu nada, não viu nada. Vambora, rapaz. Ó, cuidado. Com os quadrados aí, ó. Isso aqui é fácil, é só passar... zero desafios aqui, zero desafios. Fácil. Tá pegando velocidade aí? Ai, qual foi? Ai, como é que pula isso aqui? Ele... Ah, tá, tem que pular na hora que salta ali. A Catnap não consegue. Ai, agora aí, foi, ó. Fora de mim. Então você ficar pegando, pulando, dá mais velocidade, é? Ai, a gente caiu junto. Tá, eu vou só andar reto, então. Ó, andar reto foi. Pula. E tu tava fazendo curva? Eu tava era pulando em cada negócio ali. Olha, dá pra passar por baixo aqui. Ai, sai. Aqui molezinho, ó. É molezinho, molezinho. Ai, tu deu qual que me jogou pra fora? Não, é vermelho não. Vem do verde. Cuidado, pega. Ai, o vermelho, vermelho. Não pega o vermelho não. Tá, aqui também tá molezinho, ó. Só pula de um lado pro outro. De um lado pro outro. Vai devagar pra eu chegar na frente. Que chegar na frente que você tá me tirando? Que mexe? Ah, é a plataforma. Eu achei que era os raios laser que tava mexendo. Ai. Deu bom. Tem que ir pelo lado, vai fazendo manobra pelo lado. Fiquei preso. Lado, não sabia. Não deu. Fiquei preso. Cadê você? Vai que a gente... Bora. Vem. Ah, fizeram firula pra tentar dificultar. O que é isso? Uou, não, vai subir. Tô preso. Ai, fiquei preso. Ai, eu fui pro outro lado. Não, eu fui pro outro lado também. Você tá me imitando. Seja original, Catnap. Olha lá, tá me imitando. Ai, não. Entra devagar. Devagar, vai. Aí, ó. Passou. Era só de gavar e sempre. Acelera. Bora, Catnap. Passei, bora. Tava difícil ali pra mim. Essa prancha tô aqui... Tô bem, bora. Essa prancha da Craft não tá acelerando. Ah, é, né? Ah, eu acho que ela tá me boicotando pra você ganhar. Vocês estão de casa, né, por acaso? Essa prancha horrível aí que ela fez. Vou contar pra Hop. Pode contar. Ah, é assim, então é. Ela não liga pra tu. Ai, eu caí. Cuidado. Passa aqui. Aqui, ó. Pronto. Vem. Fácil. Aqui é só pular os círculos. Ui, quase não. Ai. Não, sai do círculo vermelho, bora. Ó, girando. Ah, o pai é muito bom. Ah, enquanto a partida, olha lá o Catnap. Que? Eu tô aqui, não tô? É, tá aqui, mas demorou, né? Ai, qual foi? Isso aqui não é sobre velocidade, consegui. Ninguém me avisou que era pra direita, a plataforma. Isso aqui é sobre experiência no snowboard. Ó, viu? Você não tem experiência. Nunca que ele vai chegar aqui, nunca. Não! Tá batendo um vento. Você tá caindo. Bora, Dendei. Olha aqui, ó, ele acelera do nada aqui. Que é isso? Travei na parede. Vai, agora aí, foi. Te ajudou. Eu entendi, foi nada. Eu tava acelerando automático. E acelerando automático? Desculpa, esse negócio tá subindo. Ele tá subindo, não tá? Eu achei que era impressão minha, mas tá subindo mesmo. Eu achei que eu tava louco. Aí, acelera. Ó, acelerou, pulou. Nossa! Aí foi maneiro, hein? Mais um. Tô contigo, vai. Ai, vou cair fora, não! Ah, qual foi? Caiu fora também? Não, claro que não sou burro. Que eu sou a voz da experiência, bora. Ai, voz da experiência. Fala pra mim então o que tem que fazer aqui, então. Ai, que eu caí, não. Ah, tô vivo. É só não cair. Aqui é só não cair, ó. Tá fácil. Tô bem. Tá me imitando, né? Vai, acelera, então. Mais um pulão. Vai pela esquerda, então. Vai pela direita. Não, tô na esquerda já, vai. Vai. Acelera. Vamos, Catnap. Acelera esse negócio. Bora, aí. Eu tô logo aqui atrás. Não, vai, acelera. Tá dirigindo uma carroça aí, não é possível. Não, quadrado, não. Ah, qual foi? Ah, eu tô indo pela direita, ó. Se vira pela esquerda. É, já passei aqui, ó, bora. Ah, boa. Acelera. Ai! Encostei no negócio. Tu desviou, não foi pela esquerda não que eu vi, hein? Eu vou pela direita. Passei. Deixa eu te ajudar, eu vi por cima. Eu consegui. Tá me tirando, é? Agora tu que vai ficar preso, ó.
já tinha passado, bora. Ah, é verdade, você tá aqui, vambora. Acelera. Ó, eu vou pra direita. Por cima, pulei. Ai, pulei. Não, fiquei preso. Cadê tu? Bora. Olha, o negócio tá me jogando pra cima, você tá vendo? Tá tudo estranho isso aqui. Bora. Ai, quase que eu caí na ponta ali. Olha a bola, vamos na bola. A bola faz alguma coisa? Não. Ai, a bola rebola pra cima. Rebola pra cima, sim. Ó, agora é o seguinte. Faltam apenas 8%. Aqui não tem mais esperar o amiguinho não, hein? Aqui é a corrida. Aqui é a corrida, tá valendo? Valendo quando chegar em 11, 15 ali, ó. 13, 14, 15. Vai. Só vale pelo teu nada, hein? Não vem pro meu, não. Acelera, Dog Day, acelera! Acelera, acelera. Falta 2%. Eu vou chegar, vou ganhar. Não. Que história é essa que você tá aqui em cima? Eu ganhei. Você já tinha chego aqui? Claro, já fiz isso aqui 10 mil vezes. Não é possível, tá roubando. Vamos apostar a corrida agora, sem ficar esperando o amiguinho, tá bom? Sem ficar esperando, embora então, bora. Cá, vamos reiniciar. Olha lá, ó. Tá preparado? Bora, sem esperar, né? Sem esperar, hein? Vai, acelera. Vai. Ah, vamos ver quem é o melhor agora. Agora é valendo. A gente tava só conhecendo o percurso aí, rapaziada. Ah, faz sentido. Ah, eu tô vendo que eu vou me ferrar, porque eu caio toda hora. Eu caí muito mais do que o catnap. Já fica comendo minha poeira aí, ó. Eu tô na frente. Olha, as bolas. Sai. Desamado. Passei. Tu passou. Eu tô do teu lado aqui. Não, aqui é molezinho. Os quadrados é molezinho aqui. Sai da frente, moço. Sai da frente que eu tô correndo. Sai do meio. Sai, você também. Tamo disputando corrida aqui. Olha, isso aqui é uma corrida muito importante. Não pulou. Esqueci disso. Não pulou. Não. Aí, qual foi? Que não tá pulando o negócio? Agora foi. Ah, você me paga. Bora. Tá, troca. Eu vou perder. Ah, o Catnap tá roubando. O que ele tá fazendo que ele é tão bom? Fácil. Nossa, ele tá lá na frente. Eu tô vendo ele. Aqui é muito fácil. Ah, acelera, Dog Day. Essa é a prancha da Craft. Só pode ser isso. Ah, isso aqui tá molezinha. Só passar reto. Conceita, Dog Day. Deixa eu dar outro soninho aqui. Olha, o cara tá tirando onda comigo. Ele tá querendo dormir. Caí, infelizmente. Acontece. Caí de novo. Não. Espera. Vai, fica tirando onda aí. É assim que a tartaruga ganhou do coelho. Já passei aqui. Cadê tu? Tu já tá aqui. Tá todo teu lado aqui. Já passei. Vambora. Ah, não. Aqui, esse aqui é difícil. Esse aqui, o Catnap me ensinou. Esse aqui é só devagarzinho. Pulou. Ah, valeu, Catnap. Ensinando todos os truques. Não. Pisa no vermelho. Isso aí, pisa no vermelho. Ai, eu pisei no vermelho também. Droga. Passei. Vamos. Não vou mais esperar o Dog Day, o Dog Day tá roubando. Que roubando o quê? Bora, já passei, bora. Você tá em quantos por cento? Tô nos 50 já. Não! Nossa, ele tá lá na frente. Meu Deus do céu. Diz que ele me esperou, eu sou muito ruim mesmo. Tirar um soninho aqui, vou esperar o Dog Day. Não é possível que eu sou tão ruim assim, que o cara tá dormindo, me esperando. Nossa, ele tá lá na frente, meu Deus do céu, esse cara é bom mesmo. Bora, Dog Day, tá longe, hein? Tá difícil. Não, cai. A vida, ela é difícil. Deixa eu dar uma chance aqui pro Dog Day. Dá duas chances, é impossível. Mentira, dá chance não, que eu não sou desses, não. Não, quase caí. Ai, a bola ali da frente. Cuidado com a bola aí, Dog Day. Eita, não era... Passei. Ah, você foi pela direita e eu fui pela esquerda. Roubamos. Já tá aqui, já tá aqui. Vambora. Posso correr de verdade? Corre aí, vai. Acelera, eu sei que você tá brincando comigo. Bora. Acelera aí, vai. Tô tentando, mas eu caio toda hora. Tu não era o melhor, é só desviar, vai. Ah, eu achei que eu era. Mas você tava escondendo o jogo, né? Sai, não, cai. Ele caiu, é. Cai mesmo. Acho que eu vou esperar ele. Não vai esperar nada, não. Eu vou cair daqui a pouco também. E eu que não vou brincar. Vai lá, pode ir na frente, Dog Day. Já eu te alcanço. Ai, vai, então, vamos lá. Eu sei que vou te alcançar, não se preocupa. Não, aqui eu demorei pra passar. Não. Ai, já caí. Já era, já acabou pra mim aqui. Vou tentar pular de novo ali. Olha, ele tá aqui por baixo também. Ah, tem que ir devagarzinho. Olha, o Catnap é esperto. Ai, então. Bora, Dog Day, bora. Tô tentando, rapaz. Não, aqui eu sofri também, acabou pra mim. Eita, aqui eu já caí também, já. Ai, ele caiu, não, eu caí pra fora. Desculpa desapontar todo mundo que tá assistindo e apostou no Dog Day. Na próxima vocês apostam no Catnap se quiserem vencer, porque, olha, não é possível. O lado esquerdo é mais fácil, só pode ser isso. Vou tirar um soninho agora. Ah, o lado esquerdo era mais... Não era mais fácil, não. O meio é mais fácil. Ah, não consigo. Ai, não dá. Não dá. Acabou pra mim, galera. Acabou. Olha, vou tirar um soninho aqui, né, pessoal? Que tá tão fininho, né? Olha esse fininho bom. Ai, Deus, é mais. Ah, cadê aquele ali que eu tô vendo lá atrás? O Dog Day? Cadê esse cara?
Dog Day, você tá ali atrás, Dog Day? Será que é ele? Eu não sei. Tô vendo um pinguinho de gente. Olha como ele vem, olha. Eu sou uma decepção. Olha como ele vem. Vamos, Dog Day, vamos. Eu vou me jogar pra fora. Eu não mereço. Ui! Parabéns, viu, Cat Dep? Parabéns pra você. Quero minha caixa de todinho sendo entregue na minha residência, tá bom, Dog Day? Ué, mas eu ganhei aqui, ó. Tu ganhou pelo tempo. Você fez em quanto? 7:29. É, eu fiz em 5 minutos e 38 aqui. Ah, eu te esperei quanto tempo. Eu fiz em 7:38, tô brincando, eu perdi. Você ganhou duas caixinhas de Todd, viu? Parabéns pra você. É, obrigado. Aquele moço que tá levando teu Todd, vai, corre lá pegar. Eu entreguei pra ele. Vou pegar ele. Vai lá pegar lá, seu otário. Deixa o like, galera.